É, meus amigos, nessa quinta-feira nós tivemos aí uma notícia surpreendente acerca do adiamento de God of War, onde o cara que faz o Kratos, aí o Christopher Judge, se responsabilizou por isto ter acontecido, e é sobre isso que nós vamos comentar aqui pra vocês, pois eu separei uma série de tweets dele, onde ele fala sobre o ocorrido e tal, o que que aconteceu, e olha, dá um apertinho no coração, cara, de ver tudo que ele tá falando aqui, muito da hora. Saudações, galera, eu sou o Caio Nobre, nós vamos conferir tudo isso daqui, falando novamente, claro, sobre God of War, que é uma franquia que a gente tá querendo muito ver aí, o Ragnarok, que vai ser lançado no ano que vem. A gente não tem ainda uma janela de lançamento, mas seguimos ansiosos. E se você está curtindo os vídeos aqui de God of War, entre outros que a gente faz no canal, pessoal, por favor, deixa o seu likezinho aí embaixo, vocês não têm ideia do quanto isso nos ajuda. Recomenda os nossos vídeos aí no YouTube para outras pessoas, para que novos conheçam aí o nosso canal, se inscrevam e nos ajude aí no crescimento dessa plataforma que é bem complicado. Se inscreva no canal, obviamente, como eu acabei de falar, e ativar o sininho também das notificações. Ah, e só um recadinho rápido, galera. Link aqui embaixo no primeiro comentário fixado da ProPlay Energy. Comprem lá os produtos com 20% de desconto, energético em pó, coqueteleira, boné e tudo mais, utilizando o cupom MEIALUA20, cara. Vocês não vão se arrepender e vocês nos ajudam nessa empreitada aí também. Então vamos lá, pessoal, o que que tá rolando? Eu já vou trocar a minha tela aqui de uma vez, sem mais delongas, pra gente poder conferir tudo isso que tá acontecendo, entendeu? Estamos aqui com o perfil oficial do Twitter do Christopher Judge, que é ninguém mais, ninguém menos do que o cara que faz o Kratos, mano. Aquela voz lá em inglês, né, na língua original e tudo, a captura de movimentos do personagem, é tudo esse cara aqui que faz. And the Game Award goes to... Read it, boy. É muito da hora. Inclusive, eu tô com um documentário separado aqui pra poder mostrar pra vocês do God of War, que caso você não tenha assistido, eu recomendo demais. Mas vamos lá, ó. Ele começa aqui, galera, falando, ó, a tradução aqui ela é meio esquisita, tá, do Google Tradutor, então a gente vai meio que direto ao ponto aqui, somente no significado mesmo do que ele quer dizer, até mesmo nas falas em inglês. A tradução aqui é poder facilitar pra alguns também. É, ele fala que ele precisa ser direto, isso não foi aprovado por ninguém, é ele mesmo que tá vindo a público aí pra poder falar a respeito. E aí ele fala que o God of War Ragnarok foi atrasado por ele porque em agosto de 2019, vejam só, ele não conseguia andar e ele teve que fazer uma cirurgia nas costas, cara, onde ambos os quadris foram substituídos e uma cirurgia no joelho. E aí ele tá falando isso daqui porque com esse procedimento, que deve ter sido bastante complicado, né, pelo pouco que ele explicou aqui pra gente, quadris e joelho não é uma coisa tranquila, todo mundo sabe, o estúdio optou por parar os trabalhos aí, as capturas, gravações de cenas e tudo mais, para poder esperar o Christopher Judge voltar. Eles poderiam ter optado aí por escalar uma pessoa, simplesmente poder cobri-lo nesse período que ele estaria fora, entendeu? Mas não, eles decidiram sim parar o projeto porque eles queriam ninguém mais, ninguém menos do que o próprio Christopher Judge encarnando o Kratos ali, né? Claro que ele criou uma relação muito bacana com a galera dentro do estúdio ali, eles gostaram muito do trabalho dele também, e o cara, ele realmente é foda, entendeu? Ele entregou um Kratos muito da hora pra gente no God of War 2018, e o mais bonito, cara, o mais bacana disso daqui, e na primeira vez que eu vi, confesso pra vocês que eu até me emocionei um pouco, cara, ele fazendo esse relato aqui, imagino eu que se sentindo culpado, entendeu, pra ele poder digitar dessa forma aqui, que a culpa foi dele, e eu acredito que não foi só isso, obviamente deve ter influenciado, mas outras questões podem ter influenciado nisso também, pra eles terem mais tempo, poder trabalhar no jogo, polir, consertar bugs, ou até modificar alguma coisa ou outra que eles queiram ali, que eles acham que não ficou tão legal. Mas aí, olha só, veio o Corey Barlog aqui embaixo, respondendo ele, falando, ó, eu caminharia por 1000 incêndios por você, meu amigo. E aí ele colocou um coraçãozinho e ainda colocou esse gif aqui de Senhor dos Anéis falando, ó, você tem a minha espada. Eu achei muito da hora o Corey ter compartilhado essa mensagem no Twitter dele aqui publicamente, mostrando que o cara que era o diretor do God of War 2018 esteve ali do lado do Christopher Judge nesse momento também, apoiando ele e tudo mais. Então isso é muito bacana. O Corey também é um cara foda, a gente vê isso em entrevistas e tal. E aí, cara, tem mais alguns tweets aqui dele comentando um pouquinho mais sobre essa situação, ó. E aí ele fala aqui, ó, que aqui, nada além de amor e apoio. A Santa Mônica nunca disse uma palavra sobre o atraso e o que o causou. E aí ele comenta aqui, ó, sobre os estúdios, alguns estúdios, né, serem meio escrotos e tudo mais, mas que a Santa Mônica é bem diferente, ou seja, ele deve ter tido algumas experiências não tão legais aí com outros estúdios, entendeu? Onde os trabalhos não foram tão legais, cobranças assim absurdas e tal, ou então até tratamentos que não foram tão legais com ele ali. E aí ele tá fazendo aí um comparativo, dizendo que a Santa Mônica é muito humana, entendeu? Foi muito humana com ele e tal, esperou e tudo mais. E aí nesse outro tweet aqui, cara, é legal que ele fala sobre o amor que a galera do estúdio ali, né, tem com o God of War, né? Ele comenta aqui, ó, todos os envolvidos na franquia God of War colocam seus corações e almas em cada frame que você vê. No caso aqui é quadro que eles traduziram a questão do frame ali. E aí ele termina agradecendo a todos que permitiram a ele trabalhar nisso, entendeu? Se envolver nisso. Então, meus amigos, a gente vê um relato desse assim, do cara que faz o Kratos no God of War, mostrando que o estúdio se preocupou com ele, decidiu esperar ao invés de substituí-lo ali e tudo mais. E isso foi uma das causas, eu acredito que, novamente, né, não tenha sido a única causa. Claro que deve ter influenciado, porque parou gravações, o cara é o Kratos em pessoa, então ele tá praticamente todas as cenas. Mas eu achei uma atitude muito louvável, sim, da Santa Mônica, de ter esperado ele, principalmente por conta do trampo que ele fez no God of War 2018, que foi muito da hora, cara. Ele entregou realmente um Kratos muito foda pra gente, como eu disse anteriormente. E antes de encerrar o vídeo, galera, eu queria só mostrar pra vocês isso aqui, ó. Quem ainda não viu, eu recomendo demais que veja esse documentário aqui, ó, Rising Kratos. Eu acredito que tem no canal do PlayStation Brasil, tá? No canal oficial do PlayStation Brasil, esse documentário com legendas em português pra vocês assistirem. Mas é basicamente, cara, mostrando várias coisas relacionadas à produção do God of War 2018. Esse é o Christopher Judge que faz o Kratos, pra quem não sabe, tá? Então, assim, eu recomendo demais pra quem não assistiu, que assista. Eu vou procurar esse documentário pra vocês no canal do PlayStation Brasil com legendas em PTBR, e eu vou fazer questão de colocar no primeiro comentário fixado, porque eu acho que vale a pena, pra vocês verem toda a dedicação que os caras tiveram com esse projeto, e ainda fazendo ali, ó, a gente acabou de ver, ó, eles fazendo o uso do recurso de tomada única, que o jogo não tem loads e tudo mais. A transição de gameplay pras cutscenes é imediata, a gente não sente, entendeu? É tudo interligado ali, não tem tela de load, não tem nada. Então, assim, é muito, muito legal. Tem vários detalhes da produção assim que acontecem do jogo que eu acho que vocês vão curtir. You cannot change. You will always be a monster. I know. Então é isso, meus amigos, comentem aqui embaixo agora o que vocês acharam dessas declarações aí do Christopher Judge, se vocês tocaram, se vocês ficaram tocados com isso também, como eu fiquei, principalmente quando eu vi, cara, o comentário do Corey Barlog lá, falando que o apoia, que caminharia em 1000 incêndios pra poder ajudá-lo e tudo mais. Muito da hora isso, eu vou curtir demais ver o parecer de cada um de vocês a respeito disso, e novamente não se esqueça de deixar o seu likezinho, se inscrever no canal e ativar o sininho pra não perder a notificação dos próximos vídeos, meus amigos. A gente vai ficando por aqui, um beijo pra todos vocês aí, até mais e fomos! Galera.